precisar entrar de frente, fazer uma limpeza. Não posso abusar, senão já fica encalhada. Aqui eu consegui fazer uma boa entrada com a máquina, com a parte da frente, facilita bem, dá uma limpada. Agora eu vou manobrar, trabalhar com a lança.
Tá aí, galera. Estourou 2 canos aqui. Nem sei da onde que é, nem imaginava que existia encanamento aqui. Ali embaixo eu vi porque tá aparecendo ali, cara, na erosão. Estourou 2 mangueiras aqui. É isso aí, não deu nem pra terminar direito, senão ia bagunçar muito. Mas já deu até pra testar a caída d'água. Vou embora pra baixo. Só aqui que ficou um pouquinho. É isso aí. Beleza? Muito obrigado. Agradeço a todos que compartilham, assistem o canal. Um abração para os inscritos aí. Eu tô devendo uma homenagem a todos. Assim que eu me familiarizar mais com gravação de vídeo, YouTube, falar na câmera, perto da câmera aí. Vou agradecer a todos. Muito obrigado. Tchau. Tinha uma bacia aqui, eu dei uma limpada nela, mas ela não comportou o volume d'água. Encheu, transbordou. Agora tá atravessando a estrada, descendo na valeta que eu fiz agora há pouco. Lá pra baixo, onde não podia ir mais água, tá sem água. Não desceu água, não tá descendo água nenhuma.